Opa, vamos lá, tudo bem? Vamos fazer joguinho, joguinho, joguinho. Lembrando, a gente faz jogo para praticar aqui, tá? Então eu vou usar JavaScript, Python, essas coisas, né? É, não é um, um negócio para fazer um jogo com uma alta performance, não vai é fazer jogo 3D, nada disso. Não é um jogo para vender, não é para trabalhar no mercado de games. É um jogo para praticar programação. É para isso que a gente vai fazer. E a gente vai começar com coisa muito simples: joguinho, jogo de tabuleiro, né, jogo de lógica, que é para de fato praticar programação mesmo. Depois a gente vai partir para uns jogos ali que tem um game loop, que tem movimento, que tem controle com teclado e tal. Então vamos lá. O desafio de hoje é desenvolver um joguinho do 15, o 15. Esse cara aqui, ó, 15 game, quer ver? Esse sujeito aqui, tá vendo? É, você conhece, você já jogou isso aqui quando você era criança, você teve um desse de plástico, não teve? Muito bem, a ideia é fazer um negócio desse aí. Então aqui a gente vai criar um arquivo com um esqueleto de HTML5 nesse arquivo aqui. Vamos abrir um live server. Tá aqui, não é? E nesse primeiro vídeo, a gente vai começar fazendo o tabuleiro. Pondo as peças na tela ali e formatando com CSS, beleza? Então vamos lá. Vamos fazer assim, olha só: div cujo class é board. E dentro dele, a gente vai ter um div cujo id é. P1. E ele tem o número 1. Agora, eu mando VI repetir o que eu acabei de fazer. E olha, eu amo o cara. VI é maravilhoso, olha. É. Que lindo. Muito bom, vamos lá. CSS agora. Então, o borg ele vai ter largura de 400 pixels, altura de 400 pixels. Ele vai ter background um cinza escuro desse jeito. E ele vai ter position relate, só para que ele seja um pai qualificado, para que os filhos dentro dele sejam posicionados em relação a ele. As peças dentro do board. Acho que eu nem vou usar esses IDs aqui, né? Só desse jeito, isso aí. Então, as peças dentro do board elas vão ter: position absolute, width 100 pixels, height 100 pixels, background. Vamos colocar um azul clarinho aqui assim. Vamos ver. Tá ali. Ficou todas na mesma posição, todas emboladas ali, né? Mas já é alguma coisa. tudo bem. Eu quero botar uma borda nesse negócio, né? Eu vou fazer assim. É... Line height 90 pixels. Text align. center, escreve certo, aí, font-size de 60 pixels, e font-family, Arial sans serif desse jeito. Uhum. Se eu puser borda, eu vou mexer no tamanho do box. Então vamos corrigir o CSS primeiro aqui. Vamos lá. Box sizing border box para tudo. Como devia ser o padrão desde que eles começaram. Não sei por que que não é. Vamos lá. Border 5px inset. E aí eu vou colocar um pouquinho mais claro do que a cor de fundo. Assim, muito bem, que é isso aí. Dá um efeito 3D ali na, na célula, né? Perfeito. Agora vamos começar a escrever JavaScript. Então eu vou começar com. Board é igual a. Fazer assim, porque depois eu consigo sobrescrevê-lo. Um, dois, três e quatro. Acho que eu fiz besteira aqui. Mais uma chance, Fernando. Então o meu tabuleiro vai ter essas peças aqui, né? Desse jeito. Muito bem. Os divs do board. My board lives desse jeito. Abri um console aqui que vai ser útil console log Word. Então tá lá, tem os 15 divs ali que são Tudo bem. Tendo feito isso, eu vou fazer o desenho aparecer, quer dizer, eu vou colocar cada peça em seu lugar. Então, para isso, eu vou criar uma função chamada draw, assim. E essa função faz o seguinte: ela tem que varrer o board, varrer cada linha, encontrando qual é aquela posição e mandar o div correspondente para aquela posição. Vamos lá. For. Line igual a zero, line menor que quatro, line mais, mais, faço a mesma coisa com col. então para cada linha e coluna. se board gives piece menos né, um, porque o array começa em zero, ponto style, ponto top, é igual a line vezes cem px ponto style ponto left igual a col vezes 100 px e eu vou chamar draw aqui é, tem a impressão de que não funcionou muito bem não Seria sim, na verdade, chamados. Os livros não ganham nenhum deles, ganhou estilo, quer dizer, tem algo errado com a minha função aqui. Piss Line call. É o Div. Ah, ele aí. Deixa eu ver o style dele. Style. G continua. Left ficou em branco aqui. Bom, eu dei o console log antes de mudar. E também tô pedindo pra sofrer, Sintaxe ah, um diferente. Estava escrevendo como se fosse Python. Aí, cada pecinha foi parar no seu devido lugar, beleza? É isso que a gente queria. Bom, além disso, a gente vai querer um pouquinho de animação. Tá? Então, a gente vai precisar ter aqui uma transition de top, 0.2 segundos. E de left 0.2 segundos. E eu vou começar com top de 0 e left 0. Eu vou remover isso aqui depois. Tá? Mas só pra gente ver o tempo. É, não dá nem pra ver o tempo. Eu já roda o JavaScript antes de renderizar, né? Então, não tem como ver o tempo. Exceto se eu der um set timeout. Ah, mas tá usando set timeout aqui. Calma, só tô pondo as peças no lugar. Ok, beleza. Então vocês viram ali. Temos uma animaçãozinha já. Coisas indo parar em seu devido lugar. Perfeito. Do jeito que tem que ser. E é isso. Bom, por esse vídeo é isso aí. Tá? É. A gente vai continuar no, nos próximos vídeos. Aí vamos fazer uma série desenvolvendo esse joguinho. Eu vou colocar é, agora ele para funcionar, para contar os movimentos, para fazer um score. E vamos publicar no GitHub. A gente vai fazer tudo isso aqui, fazendo live coding, programando aqui, gravando enquanto programa, sem edição. Se eu cometer erros, vai ter erro. Se eu debugar, vai ter debugging. E é isso aí. Tá? Se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve aí para você poder acompanhar essa e as outras séries que a gente está fazendo, beleza? Valeu!